Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Bendizemos o teu nome, Mãe do Céu, Virgem Maria. Bendizemos a por Filho, o teu Filho Salvador, a que vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Mais uma vez, queridos peregrinos, sejam bem-vindos. Encontramos-nos aos pés da Nossa Senhora neste lugar mariano, a cumprir o seu pedido e a rezar o Santo Rosário todos os dias, em reparação dos pecados cometidos contra o seu Imaculado Coração e para alcançar a paz. Na última aparição de 13 de outubro, Nossa Senhora proclamou solenemente: Eu sou a Senhora do Rosário. Em cada dia deste mês dedicado a Nossa Senhora, não nos esqueçamos de pôr em prática o seu pedido feito aos pastorinhos. Sejamos generosos a este pedido de rezar todos os dias o Santo Rosário. Como diz o Papa Francisco, lançai mão com frequência deste instrumento poderoso que é a recitação do Santo Rosário, para que haja paz nos nossos corações, nas nossas famílias, nas nossas comunidades e, sobretudo, pela paz do mundo. O tema neste ano pastoral intitula-se Louvai o Senhor que levanta os fracos. Apesar dos sofrimentos e fraquezas que sentimos neste tempo de pandemia, está aqui a nossa Mãe que nos ajuda a levantar. Outubro também é mês das missões. Pedimos com insistência ao dono da messe que mande trabalhadores para a sua messe. Recordamos com gratidão todas as pessoas que foram capazes de partir, deixar terra e família para que o Evangelho chegue a toda a parte do mundo. Amanhã começa a semana de oração pelos seminários. Rezemos pelos nossos jovens, pelos formadores nos seminários, para que haja mais vocações sacerdotais. Enquanto meditemos os mistérios gozosos, confiamos a Nossa Senhora todas as nossas intenções que trazemos no nosso coração, e também pelas intenções da Igreja e do Papa Francisco, que este ano a Assembleia Geral Ordinária do Sínodo dos Bispos, o caminho sinodal em três fases, diocesana, continental e universal, que garanta o envolvimento e a participação de todo o povo de Deus. Primeiro mistério, a anunciação do anjo à Nossa Senhora. Ao saudar a Virgem Maria no momento da anunciação, o anjo disse-lhe: Ave, o cheia de graça, o Senhor está contigo. Bendita és tu entre as mulheres. Maria acolhe a mensagem do anjo em seu coração e, apesar de não entender este mistério, deixa-se conduzir pelo Espírito do Senhor. Rezemos esta cena por intercessão dos pastorinhos, por todos os missionários e missionárias espalhadas no mundo, e também um agradecimento também para a nossa família religiosa, que o Papa Francisco proclamou venerável a nossa fundadora Madre Elisa Martínez. Pai nosso que estai no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, orai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, orai por nós, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, orai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, orai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Feliz és tu, porque acreditaste que havia de cumprir-se o que te foi dito da parte do Senhor. Feliz és tu, porque acreditaste. Glorifica o Senhor, e o meu espírito se alegra em Deus, meu Salvador. Feliz és tu, porque acreditaste que havia de feliz és tu, porque acreditaste. Segundo mistério, contemplemos a visita de Nossa Senhora a Santa Isabel. A Virgem Maria, tendo sido informada pelo anjo que Isabel, sua prima, ia ter um filho, foi imediatamente visitá-la. Corriu em sua ajuda e cuidou dela com toda a solicitude.
a visitação e o mistério da virtude e da caridade. Maria, visita-nos nas nossas necessidades mais urgentes, mais cotidianas e mais domésticas. Rezemos esta decena por intercessão dos pastorinhos, a todos os que sofrem, os doentes, os idosos, e pelo fim da pandemia. Pai nosso. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória a Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Ave Maria, Mãe da Igreja, Santa Maria, minha mãe. Ave Maria, Mãe da Igreja, Santa Maria, minha mãe. Dá luz da fé à nossa juventude, da paz, da esperança, caminhos de virtude. Ave Maria, Mãe
Terceiro mistério, meditemos o nascimento de Jesus no presépio de Belém. Anuncio-vos uma grande alegria. Hoje em Belém nasceu Jesus, o nosso Salvador. Jesus nasce pobre, num humilde estábulo. Maria e a sua serva humilde do Pai, que transborda de alegria. Com que carinho e amor contemplou o seu Filho, o seu Deus. O cristão é aquele que contempla Jesus no seu coração e se deixa encantar por este Jesus pobre e humilde. Maria, concede-nos o gosto de simplicidade e alegria pelo essencial. Recemos esta decena por intercessão dos pastorinhos, pelos refugiados e imigrantes. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Senhor, um dia disseste, a terra quem vos confia, disseste, será
14º mistério, meditemos a apresentação do menino Jesus no templo. Maria e José apresentaram o seu filho no templo para ser consagrado ao Senhor. Simeão e Ana exultaram de alegria quando viram Jesus. Eles reconhecem naquela criança o Messias esperado, o Salvador não apenas de Israel, mas do mundo inteiro, a luz dos povos. Rezemos esta decena pelos governantes, para que atuem com honestidade, respeito, amor e verdade. Pai nosso. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória a Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Pater, Senhor, tu profundo. Ave, ave, ave,
No quinto mistério, meditemos o encontro do menino Jesus no templo entre os doutores. José e Maria andaram 3 dias aflitos à procura de Jesus. Encontraram-no no templo, sentado entre os doutores, a ouvi-los e a fazer-lhes perguntas. O menino que se deixa ficar no templo entre os doutores dá-nos o exemplo da fidelidade ao cumprimento da vontade do Pai. Maria, dai-nos o desejo profundo de procurar Jesus no meio das nossas provações. Recemos esta decena por intercessão dos pastorinhos, pelos jovens e por todas as famílias com maior dificuldade. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Cantemos alegres a uma só voz.
Francisco e Jacinta, rogai por nós. Cantemos alegres uma só voz. Francisco e Jacinta, rogai por nós. Caminhantes neste mundo, ajudai-nos cada dia a viver sempre seguros sob o manto de Maria. Cantemos alegres a uma só voz, Francisco e Jacinta, rogai por nós. Terminemos a nossa oração com três Ave Marias, pelas intenções do Papa Francisco, pelas vocações, pelas famílias, pela paz do mundo, pelas intenções recomendadas neste santuário e pela conversão dos pecadores. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Mãe da Igreja, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Rainha da família, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Coração Imaculado de Maria. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos, os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando, neste vale de lágrimas. E após, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois deste mistério nos mostrai, Jesus, bendito o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Renovamos a nossa consagração. O Senhor é minha, ó minha mãe, eu me ofereço todo a vós, em prova da minha devoção para convosco. Vos consagro neste dia os meus olhos, os meus ouvidos, a minha boca, o meu coração, inteiramente todo o meu ser. E porque assim sou vosso incomparável, mãe, guardai-me e defendei-me como coisa propriedade vossa. Lembrai-vos que vos pertenço, terna mais, Senhora nossa. Aguardai-me, defendei-me como coisa própria vossa. Ademos-lhe graças por nos dar seu bem. A Virgem Maria, nossa querida mãe, ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria, ave Virgem Santa, estrela que nos guia. Ave, Mãe da Igreja,
missa de Nossa Senhora, Irmã Lúcia, vale também para nós. Eu nunca te deixarei. O meu imaculado coração será o teu refúgio e o caminho que conduzirá até Deus. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.